2.600 trabalhadores resgatados em situação semelhante à de escravo no estado entre os anos de 2003 e 2018. A última operação de fiscalização identificou mais 13 trabalhadores em situação parecida, em fazendas de Caracol e Bela Vista. A condição de vida dos trabalhadores em alojamento precário, sem banheiro ou água tratada, é classificada pelo Ministério Público do Trabalho como escravidão moderna. Se alimentavam muito mal, inclusive, a despeito de ser uma propriedade de agropecuária, mas a carne, além de estar em estado impróprio para o consumo, é podre mesmo, né? Essa carne também era em pouca quantidade. A água, eles não disponham nem mesmo de baldes, né? Então tinham que pegar no riacho com um recipiente reciclado de veneno. Esses trabalhadores também não dispunham de qualquer proteção jurídica, sem nenhum registro. Enfim, jurídica e previdenciária. O Ministério Público do Trabalho prossegue com as investigações e podem resultar em ações judiciais nas esferas trabalhista e criminal. Os trabalhadores resgatados, inclusive os estrangeiros, estão sendo atendidos pelos serviços públicos de Caracol. O grupo era composto de brasileiros e paraguaios. O que tinha menos tempo no local estava na fazenda há 5 anos. No momento, eles trabalhavam cercando a propriedade. As atividades rurais e legais de 6 dos trabalhadores resultaram em pedido de indenização de R$ 1.700.000. Os valores já foram calculados pela fiscalização do trabalho, nós repassamos a empresa, ela se recusou a pagar no primeiro momento, nós vamos cobrar, mas não apenas esses valores, também o dano moral coletivo, nós estaremos encaminhando para o Ministério Público Federal cuidar na esfera criminal do caso.